Olá, eu sou Daniel Cunha, entusiasta de treinos com peso corporal e nesse vídeo quero lhe apresentar 3 exercícios extremamente eficientes para isolar o músculo do trapézio. Se você gosta do conteúdo que eu coloco aqui no canal, é de extrema importância que você clique no botão de gostei. Assim, esse vídeo é recomendado para outras pessoas. O primeiro movimento para trabalhar o trapézio é a ascensão e depressão de escápulas na barra. Pendure-se em uma barra e tente mover os ombros para baixo e para cima. Dessa maneira, a parte inferior do trapézio é trabalhada. O próximo movimento é um dos mais úteis para quem quer ganhar força para executar a barra fixa e trabalhar o trapézio. Na posição de remada, fazer um movimento de protrusão e retração de escápula. Imagine que existe uma caneta nas suas costas e você precisa esmagar essa caneta. Um grande exercício para trabalhar a parte superior do trapézio é a depressão e a ascensão de ombros horizontal. Na posição de remada invertida, busque levar os ombros para frente, contraindo o músculo ao máximo. Esses foram 3 exercícios extremamente eficientes para trabalhar e isolar o músculo do trapézio em todas as direções. Caso você ainda não me siga no Instagram, acesse @respostafitness, pois lá toda segunda-feira eu coloco uma rotina de mobilidade que irá lhe ajudar a executar os movimentos mais difíceis da calistenia, além de aumentar a longevidade das articulações e corrigir a postura completamente.